Aí galera, mais uma vez aí, ô Cláudio. É nóis. Olha, e aí Tabosa? Beleza. Olha os borracheiros, subindo a pipa minhada ali, minhada. Já perdeu tantas pipas pra cá que não tem nem jeito mais, olha a pipa do borracheiro, olha. E chicoteiro, botou um chicote grande da porra, viu? Agora aqui não, aqui tá representando, olha lá. Aqui e aqui, ó. Mostra ele, toca ali, ó. Olha, já tem uma boiando por ali, por baixo, olha. Tá vendo? Aqui é tornado, pipas.